é tendência. Oferecimento Cora Soares, moda, beleza, lifestyle, negócios e, claro, tudo que é tendência. E Dr. Renato Freitas, cirurgia plástica, refinamento da beleza com arte e ética. Quer saber o que os astros preparam para o seu estilo? Pois é, o É Tendência fez uma enquete lá no Instagram. Gente, nós estamos arrasando, viu, nessas enquetes. E nesse dia de hoje, vocês vão saber o que os astros preparam para você que é super ligada nos signos. Vambora comigo? E, gente, que delícia receber tanta pergunta de vocês. E vou começar, então, né, por signo mais bacana aí do zodíaco, né? Não é por nada, não, mas Capricórnio é legal pra caramba, né? Vocês acham que a gente é chato, que a gente é sisudo, mas na verdade a gente é um pouquinho. Só que eu trouxe até um símbolo pra representar Capricórnio. Não podemos viver sem uma bolsa, na verdade, sabe por quê, ó? Que é o que tem dentro dela que a gente não vive sem. Desculpa a brincadeira, viu, capricornianas? A gente não vive sem. Olha que legal, o meu look fala muito sobre Capricórnio, sabe por quê? Utilitário, verde militar, a gente tá sempre na batalha, sempre sérias e poderosas. Gente, eu não sou astróloga, tá bom? Então, ó, essas são só dicas de moda, mas eu sou fashionista. E como vocês me pediram dicas, ó, que tal um acessório desse para um aquariano, para uma aquariana? Olha, uma bolsa, tá? Não é inusitada? Por quê? Porque ele adora, ela adora também fazer essa parte criativa. Olha que look bacana que eu selecionei. É um look do trabalho, mas ela tem a criatividade aqui, ó, no animal print. E elas são muito conectadas à moda. Borbulhas de amor para os piscianos e piscianas de plantão. Eu selecionei este colar, ó, lembrando, porque eles são românticos, sonhadores, né? Mas também são muito criativos. Olha que look inusitado aqui. Olha onde aparece a criatividade em todos os metais, né, que ele tá utilizando aqui nesse look, bem street style. E também, olha que bacana, os detalhes aqui em amarelo, né, que você vê nesse recorte, usando aí as cores do ano, que são o amarelo illuminating e o gray. Uau, toda a força de Áries para esse look que vocês vão ver agora. Uau, que mulher poderosa, gente! Olha que look divertido também, porque o ariano traz sempre esse calor, né? Ela precisa, então eu trouxe tons da tendência, que são os tons terrosos. E ela fez uma combinação muito inusitada aqui com uma bota branca, que você também poderia usar com esse, ó, com esse salto bloco, porque ariano, que ariano, precisa de personalidade no look. Discrição, seriedade, mas todo aquele savoir-faire, aquele, sabe aquele jeitinho gostoso de touro? Olha esse estilo aqui, essa sensualidade velada, que traz aqui, ó, um recorte. Você quer, mas não quer mostrar. É bem característica de touro, as cores sempre neutras. E tem uma outra coisa que eu trouxe pra vocês. O touro, ó, não gosta de se atrasar. Então o relógio pra vocês, ó, também é um acessório pra arrematar o look. Gêmeos, tem uma natureza comunicativa, tá sempre aberto à mudança, também gosta de um look criativo. Olha que bacana esse estilo super versátil. Sabe por quê? Ele combina com tudo. E olha só, trouxe uma outra produção. Se você quiser colocar nesse jeans lindo que tá usando aí, ó, nesse look bacana, olha uma cor aqui pra trazer essa criatividade do signo de volta. Delicados, né? Tudo que envolve o signo de câncer tem esse ar de romance, né? Que tal fazer o seu pedido pra sua ou seu canceriano favorito? Esse é meu objeto pra vocês. Mas o look também tem tudo a ver. Olha quanto romance nesse look. O rosa, né? Que é a cartela apastelada, agora dos tons pastel, que invadiram aí o verão 22. Então você também pode aproveitar, viu? Tudo que envolve o signo de leão tem poder, né? Tem vaidade. E claro, gente, se não for pra chamar atenção, ele nem aparece, ela nem aparece no lugar. Então, ó, que
Que demais esse salto com um pouco de brilho, que pro dia a dia, viu? Pra quem tá me assistindo, pode usar com jeans tranquilamente. E se você quer colocar num tênis também, brilho é sempre aceito. E olha os looks que eu separei, olha que trio demais aqui. Usei até a fonte da Dolce Gabbana pra trazer, que Dolce Gabbana fala muito sobre o leão. Beijo, Mira, que você é a minha leonina, ó, uma das favoritas. E claro, pra minha menininha linda, leão. Sei como vocês são, viu? Bom, detalhes, vaidade, mas não é aquela vaidade exagerada, né? E olha o look, essa duplinha aqui, super bacana, porque a virginiana não gosta muito de sair aí dessa zona de conforto, que é realmente estar aí com cores mais neutras, né? Mas viram que eu trouxe aqui uma proporção mais oversized, né? Que é muito bacana. E ó, pra arrematar, já que ele gosta de vez em quando também usar um chapéu. Delicadeza, gentileza, eles são os açucarados, aí o equilíbrio, né, dos zodíacos que a gente tanto precisa, né, gente? Olha só, eles são capazes de montar looks bem versáteis, então... Olha só, é uma camisa jeans, né, básica, uma blusa jeans aqui, na verdade, básica, que eu dei um nozinho aqui, mas todo bom libriano gosta de dar uma leve ousada, então que tal uma saia esvoaçante para combinar? Mas tem outro look aqui, ó, que fala muito dessa nossa cartela também, né, dos tons pastel, que vive aqui, só que ele tá todo romântico, mas ele tá indo pro trabalho, então ele vai assim, a vida dele é super equilibrada. Eu confesso que eu adoraria ser assim. Personalidade, né, do signo de escorpião, são pessoas passionais, fortes, impulsivas, né, e que gostam de marcar presença. Então, esse óculos fala muito, que pode ser usado também com esse look aqui, ó. Fala a verdade se esse look não é de bater o olho e falar, essa é de escorpião. Sagitário adora uma aventura, né? Ele é bem aventureiro, ele gosta de inovar e pra ele um super tênis aqui, ó, para suas aventuras. E olha esse look aqui, que linda, que diva que ela tá. Toda essa aqui, quem tá me assistindo sabe que tem cara de Sagitário. Prontinha pra fazer o quê? Viajar, que é uma das coisas que o sagitariano mais gosta. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse jeito divertido, né? Que a moda traz pra gente, né? Pra gente poder falar dos signos. Como eu falei, eu não sou especialista em astros, mas sou especialista em moda. Então, se você ficou com alguma dúvida, quer saber mais sobre o seu estilo, sobre o seu signo, você pode pedir pra um astrólogo mesmo, tá, gente? Mas pra estilo, se quiser, se ficou alguma dúvida, manda aqui pra gente. Vou adorar receber, tá bom? Te espero no próximo É Tendência. É Tendência. Oferecimento Cora Soares. Moda, beleza, lifestyle, negócios e, claro, tudo que é tendência. E Dr. Renato Freitas. Cirurgia plástica. Refinamento da beleza com arte e ética.